I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without you. Antes de lavar o banheiro, gente, eu já vim, limpei aqui dentro do armário tudo, tava precisando. Troquei aqui os papel toalha, que eu gosto de forrar com papel toalha, né? Organizei aqui, ó, tirei tudo, limpei com lisofome pra desinfetar, né, tudo. Aqui tem algumas coisas que eu guardo de secador de cabelo.
Just a minute, been looking for some help, just to find myself. Yeah, been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. How could somebody be with someone else if you can't be by yourself? I got my problems, lately I've been fading out, holding out. Waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. Olá, amores! Tudo bem com vocês, gente? Espero que esteja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo aqui pro nosso canal. E no vídeo de hoje, gente, vai ter aquela faxina boa. Eu já acordei tomando um banho, aí tomei um banho e pensei, quer saber? Já vou lavar o banheiro, ó. O banheiro aqui tá limpinho, acabei de lavar. Mostrei aí pra vocês, né? Lavei o banheiro. E agora eu vou lavar a casa, vou continuar a faxina, vou compartilhar tudo com vocês. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Se você é nova aqui no canal, não esquece de se inscrever e ativar o sininho pra você não perder nenhum vídeo do nosso canal, tá bom? De deixar o seu like, que me ajuda muito. Compartilhar o vídeo com as amigas e deixar o comentário pra gente poder interagir. Então bora lá pra mais um vídeo. Kinda wishful about things, and you're kinda simple, but like a pistol, you fire. Sometimes you get under my skin like a lover, and sometimes you don't wanna come back, 'cause you'd rather stay out with another, talking to strangers and make out spontaneously. Now I'm so tired of hearing all your stories about the drunk nights bragging and the glory. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell, I get it. Oh, I'm so tired. Aqui na sala eu levantei o tapete, né, varri aqui de baixo, não tinha muito sujeira, tinha mais sujeira ali, afastei também, aí eu abaixei pra limpar o sofá com vassoura, hoje eu não vou erguer, eu só abaixei, né, e limpei, não fiz a cama ainda, porque tem um senhor pipoca aqui com muita preguiça.
Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time. I'm being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Talk another day, cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll. Yeah.
got you, I got you, I got you. How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Limpei aqui também, ó, o quarto das crianças. Só não forrei ainda o cobertinha. Banheiro aqui tá higienizado. Aqui eu limpei também. Tirei poeira, só não mostrei pra vocês. Olha o brilho que ficou esse chão, gente. Tá limpinho. Aqui, ó, já arrumei a cama. Coloquei o tapetinho aqui no lugar. Tá tudo cheirosinho. Sensação boa, né? Sensação maravilhosa depois que a gente termina de limpar, né? Banheiro aqui, ó, tá limpinho. Né, que a gente deu uma boa lavada nele hoje também. Tá super cheirosinho, limpinho, né? Bom que eu limpei os armários também. As crianças estão aqui na sala brincando, mas eu já limpei tudo debaixo do sofá, tirei o tapete, limpei. Vocês viram, né? Limpei aqui o rack todo, painel. Limpei lá atrás também, só não mostrei, mas tá limpinho. Não precisou de eu erguer o sofá. Eu vou fazer assim, gente, eu vou revezar. Às vezes eu vou levantar a hora que eu ver que realmente precisa, porque ele é muito pesado. Principalmente essa parte aqui, ó. Eu peguei um rodo menor e deu pra limpar lá de baixo de boa, sem precisar erguer ele. E deu pra varrer também a vassoura e o rodo entrou lá de baixo, aí foi legal. Agora eu vou limpar a cozinha, tá varrido, só falta limpar mesmo, ó, bagunça aqui em cima, tirar a poeira aqui de cima, porque também não tá tão sujo, não usei o fogão aqui hoje, só poeira mesmo, colocar essa louça ali pra lavar, tirar essas coisas aqui de cima e limpar esse chão. Best friend, didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. Brilho que ficou o chão da cozinha, gente. Lavei só com aquele da Casa KM que eu mostrei pra vocês, é bem cheirosinho. Não precisou lavar com detergente de vinagre, porque sempre que eu vejo que tá sujo, muito sujo, eu lavo com detergente de vinagre e vou mantendo, né? Tá brilhoso. Agora eu vou colocar o tapete, vou descer as cadeiras. Dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on.
I put my feet up and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. Amores, muito obrigada pela sua companhia no vídeo de hoje, né? Nessa faxina que foi muito prazerosa, né? A gente limpou essa casa, deixou essa casa limpinha. Espero ter te motivado, te incentivado aí a cuidar do seu lar. A gente coloca carinho, coloca amor pra ficar tudo mais leve, né? Uma rotina mais gostosa de seguir. E eu costumo fazer, assim, o que eu consigo no dia, né? Cada dia eu faço alguma coisa pra se tornar mais leve, porque pra mim aqui eu não consigo fazer tudo que eu quero num dia só, gente, porque é bastante coisa que tem pra fazer nessa casa, né? Vida de dona de casa é assim, né, gente? Todo dia tem alguma coisa pra fazer, mesmo quando a casa tá limpinha. É uma rotina gostosa de seguir se a gente deixar ela de uma forma leve, né? E colocar amor e carinho. Eu sempre falo isso, porque aqui dá certo, né? Então faz o teste aí. Pensa que é o seu lar, é o cantinho que Deus te deu pra você cuidar, né? A família que Deus te deu com tanto amor pra você cuidar. Então cuida mesmo, né? Cuida com carinho, com amor, que vale super a pena e muda completamente a forma de você cuidar da casa, né? Fica muito mais leve, muito mais prazeroso. E é isso, amores, vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Muito obrigada por você que tá chegando, por você que é nova aqui no canal. E muito obrigada por você que já tá aqui me acompanhando, né? Que sempre deixa um carinho nos comentários. Gente, eu fico tão feliz e não canso de agradecer vocês, tá bom? Muito obrigada, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijo!